Boa tarde, galerinha. O cliente aqui dessa saveira, ele ele reclamou o seguinte, que quando ele pisava no freio, fazia um barulho, tchap, tchap, fazia um barulho. Aí eu olhei a dianteira, tava normal, e vim aqui na roda traseira, como é que tá aqui, ó. Chegou no arrebite, tá vendo? Então nesse caso aqui, a gente vamos trocar as lonas. Nós vamos trocar as lonas. Esse aqui não chegou no arrebite não. Mas aqui o correto é trocar o jogo de lona. Nós vamos trocar a lona, montar e belezinha, entregar o cara. Aí eu vou fazer um outro vídeo aqui, que eu tô usando uma mão aqui, né? Eu ainda não tô totalmente bem equipadinho. Eu vou fazer outro vídeo aqui depois de tudo filé. Como é que tá bem sujo aí, tá vendo? Eu vou limpar isso aqui tudo, deixar filezinho. Aí vocês podem curtir aí depois, viu, galera?